Nossa, parece mesmo, Lúcia. Parece o que eu tô falando. Meu Deus. Vem, minha mãe. É um desculpador. Eu não acredito. Vem, André. Vem, André. Calma. Quero mais uma. Ai, vou ficar rico. Olha, agora ele tá ficando de novo. Olha, ele mudou. Olha, ele tá mudando. Merda, que lindo, olha! Agora olha! Ele tá tirando o pipa da gente, né? É! Olha, olha, tudo aberto, parece uma aranha! É! Olha lá! Nossa, ele tá tirando o pipa da gente!